Uma outra coisa que eu acho que é importante a gente falar aqui é sobre a preocupação. A razão, ela, quem opera baseado no, nessa consciência racional, é uma pessoa muito preocupada com o futuro. Então, as pessoas, se você sair pela rua, você vai perceber que elas são muito preocupadas com o futuro. Elas são incertas, né? Elas ficam fazendo planos, né? Promessas que nunca se cumprem. Elas ficam acumulando coisas. Elas ficam prostituindo o seu espírito, né? Deixando de crescer interiormente, em troca de alguma garantia de algum conchavo humano. Ficar bem visto na fita pelos grupinhos dela, conseguir ter alguma, fazer alguns acordos com certas pessoas-chave para ela ter garantida aquela promoção, ou aquele cargo, ou aquela, chefiar aquele projeto, e por aí vai. Então as pessoas perdem muitas coisas. A única coisa que interessa é quando buscam as coisas do mundo. E elas vão perdendo essa oportunidade. À medida que elas vão chegando ao fim da vida, essas pessoas vão percebendo que tudo foi uma ilusão. Não serviu para nada e o tempo já passou. E como elas não acreditam, né, que a vida é eterna, né, é uma só, elas acreditam que vai tudo acabar e elas não gozaram do jeito certo nessa vida, né? Alguns até percebem, né, que elas deveriam ter feito, tomadas várias decisões tolas ao longo da vida, porque existe um certo sentimento de que elas ficariam melhor nesse momento final. Então é muito claro, né? Se observa nas histórias aí, no cinema, no teatro, na literatura, todas as grandes obras, né? A vida das pessoas mesmo, tudo aponta para a mesma conclusão. Só não vê quem não tem olhos para ver. Nós estamos construindo nosso espírito, despertando. Esse é o grande objetivo da vida, né? Das existências. O resto deve estar subordinado a isso, né? Não deve ser destruído, né? Mas deve ser estar subordinado. Nem recusar as coisas do mundo, nem abusar delas. Os orientais, eles recusam. Os ocidentais, eles abusam. Quem usa das coisas do mundo são raríssimos seres, né? E isso é monismo, né? Monismo é você fundir de forma harmônica, coordenada, magistral, todas essas, a tese e a antítese, gerando uma síntese, né? Uma síntese dentro de você, diga-se de passagem. Não é apenas uma síntese conceitual, mas uma síntese vivencial. Então, isso tem tudo a ver com a intuição. E isso implica que nós precisamos ser seguros sobre o futuro, né? Quem opera baseado na intuição não fica mais preocupado fazendo esses cálculos, fazendo esquematizações, planejamentos, pelo menos com um afinco tão doentio sobre o futuro, né? Ela vive o presente, ela dá o melhor de si, mesmo que isso vá colocar, às vezes, contra o mundo. Na verdade, é o mundo que se coloca contra ele mesmo e contra pessoas que estão interessadas no melhor das coisas que existe, que é a evolução. Então, uma pessoa intuitiva, ela não é mais governada pelo medo, ela domina o medo. Ela tem medo, mas ela sabe conter esse medo, dominá-lo, para que ela continue avançando na direção correta. E daí ela fica segura, né? Ela é confiante sobre o futuro. Ela às vezes fica desanimada com o um futuro do ponto de vista da forma,
mas ela sente, né, lá no fundo, que a substância é indestrutível. Então, novas formas irão renascer com a destruição da forma caduca, né? Porque a substância da vida, com V maiúsculo, sempre brota coisas novas e cada vez mais belas. Então, nesse sentido, a gente pode entender que o nosso mundo ele vai ser destruído, destroçado, mas apenas na forma, né? E apenas as formas mais podres e caducas, que infelizmente é a maioria das coisas que a gente vê por aí. Todas as formas mais aderentes à substância, bem ancoradas, elas não serão destroçadas, né? Poderão passar por abalos, mas não serão destroçadas, porque são coisas úteis à vida, aos fins evolutivos. Então, tudo que é substancial vai permanecer. Como está dito lá na grande síntese, o que está sendo destruído, né, o que eu falo aqui, muitas pessoas corretamente dizem que esse mundo está colapsando, é esse mundo podre, calcado pela mente racional, né, orientado para a matéria, esse mundo de taras tecnológicas, taras verborrágicas, burocracia além da conta, um academicismo mórbido, né, presos em milhares de referências, um academicismo que se isolou de toda a vida, da natureza, do próprio ser, da sociedade, um academicismo que serve muito mais a interesses megalomaníacos do que a tornar o ser humano melhor. Então, essas coisas que estão sendo destroçadas. O que tem valor não será destroçado, justamente porque é a vida. São coisas que apontam para a vida. Então, nós devemos ter cuidado quando a gente escuta certas coisas, como a gente interpreta. De um ponto de vista espiritual, está para nascer um mundo belíssimo. Vai demorar alguns séculos, milênios, até ele se consolidar. Antes a gente vai passar por um período de esfacelamento desse mundo. Mas vai ser muito melhor desse mundo. Um mundo também de forma, mas um mundo melhor. Agora, de um ponto de vista de quem só vê as coisas materiais, é muito desanimador. Mesmo que seja uma pessoa até mais elevado, que esteja arranhando questões transcendentes, essa pessoa até pode ver de uma forma um pouco melhor, né? Mas ainda assim é muito menos animadora do que aquele que percebe a dimensão espiritual das coisas. Então, por isso muita gente, como muitas pessoas estão presas no materialismo, elas procuram reforçar, né, a ilusão delas do que tentar aderir a uma visão realística das coisas, né? Porque elas são incapazes de perceber a dimensão espiritual. Então, por isso eu digo que o materialismo é uma grande doença da humanidade. A humanidade está com esse câncer que está destroçando todo o seu corpo, porque ela não percebe corpos superiores. Deixa esse corpo morrer. O que é podre tem que morrer mesmo. Esses modelos de sistemas políticos, né? Esse tipo de democracia, que está muito longe de ser uma verdadeira democracia, né? Isso tem que apodrecer mesmo. Regimes autoritários, justamente porque o racionalismo, né? O dito iluminismo, não deu conta de fazer o ser humano progredir. Não está conseguindo fazer o ser humano continuar esse progresso. Porque se apoia na razão, se apoia nas coisas do mundo. É muito claro hoje isso para mim. A gente precisa despertar faculdades interiores. A gente precisa atingir um novo plano de consciência. A intuição é isso, né? A intuição não é um sentimentalismo baixo, né? Não é um seguir seus instintos mais baixos, não é um personalismo.
É você entrar na dimensão profunda do seu ser e a partir daí obter as respostas, em linhas gerais, para as grandes questões da humanidade, do universo, da vida. É uma dimensão superior. A intuição opera baseado numa superlógica, numa lógica transcendental que supera a lógica racional, que acaba vendo como ilógica certas decisões. É seguir o coração, não no sentido sentimentaloide, mas no sentido de um sentimento profundo para com princípios superiores. Então, tudo isso aqui está sendo dito aqui, né? É nessa simples tabela, né? E então o ser intuitivo, ele é centrado no ideal. Tudo que ele faz na vida é orientado pelo ideal. Então, quando eu fui lá no trabalho, eu queria fazer aquelas mostras de cinema, quando eu queria até mesmo implementar alguns laboratórios, fazer tinha alguns projetos em mente, de palestras. Essas palestras que eu estou colocando aqui começou como um projeto de que visaria influenciar, né, por toda a comunidade, falando sobre temas importantíssimos para os nossos tempos. Então, tudo isso eu fiz pensando num ideal, né, pensando no despertar da consciência das pessoas, em melhorar, em unificar as pessoas, em tornar as coisas vivas, né? Não é algo centrado simplesmente numa coisa que vai me deixar famoso, me garantir futuramente posição de chefia, coisa que eu não tenho o menor interesse, né? Não, nada disso. Que tudo isso, no fundo, é algo que visa satisfazer os instintos, né? Pessoas que fazem coisas, né? Escrevem artigos, fazem projetos visando engordar os seus currículos, simplesmente isso, são pessoas que não estão no caminho da ascensão. Por melhores que sejam as coisas, né? Se sua intenção lá no fundo é engordar o currículo, se garantir, né? Poder fazer mais, ter mais coisas, né? Mais diploma na parede, mais certificado, garantir que o outro te admire e tal. Se o objetivo da pessoa é esse, então não é o caminho certo. A intenção tem que ser o ideal. A pessoa tem que ter a intenção de despertar os outros, né? E eu percebi que, assim, isso não é garantia de forma nenhuma que a coisa vai para frente, né? Porque infelizmente as pessoas não compreendem isso. Elas não compreendem uma pessoa que fazem as que conduz a sua vida, né? Pessoal e profissional, orientado por um grande ideal. A pessoa tem que estar presa nos ídolos, né? Ídolo do dinheiro, da carreira, né? Dos cargos, das promoções, das coisas mundanas, né? E elas encaram esse ser que está tão energizado, tão vetorado para o alto, como um ser que está tentando conseguir o interesse dele. Então, assim, é sempre mal interpretada uma pessoa que está muito vetorada para o alto, porque eles não conseguem entender, né, o ser humano do tipo racional, analítico, né? Governado pelo intelecto, ele não consegue imaginar como uma pessoa pode estar fazendo tanta coisa se ela não tem algum interesse mundano que ela queira atingir. A pessoa não consegue imaginar isso. Para a pessoa, o cara quer dar várias palestras, o cara quer falar em público para várias pessoas sobre esses temas que eu não sei do que trata exatamente, né? E a pessoa nem procura saber.
Ah, se a pessoa quer fazer isso, a pessoa quer garantir, quer trilhar um caminho, né, para conseguir vencer, virar, sei lá, ter um cargo de direção, um cargo maior e ir galgando degraus, né? Só pode ser isso, né? Então vamos tomar cuidado com essa criatura, né? Sendo que a última coisa que eu quero é essas coisas, eu tenho asco por esses cargos, né? Porque eu vejo que essas pessoas em cargos de chefia são pessoas mais escravas do que as pessoas que estão lá operando na base da pirâmide. Eu prefiro ficar na base porque eu posso interagir, ficar mais próximo das pessoas, né? Do público, do ambiente, da realidade, da verdadeira realidade, né? Então, hoje em dia, infelizmente, a gente não tem chefes, a gente não tem líderes, né, ou chefes, ao moldes daquele chefe que sua voz ele esboça um quadro, né, do que seria o verdadeiro chefe no capítulo 99 da Grande Síntese. A gente não tem isso. A gente tem gestores do caos, tanto nas instituições privadas, quanto nas públicas, na política. Em qualquer lugar, né, nas religiões, a gente não tem verdadeiros chefes que estão conduzindo o processo evolutivo, fazendo as pessoas se libertarem das amarras desse mundo. A gente tem pessoas que estão gerindo esse caos e buscando garantir coisas de interesse delas, né? Elas querem garantir sua posição, querem permanecer no cargo. Querem estampar, ó, eu fui, tive esses cargos todos ao longo da minha carreira. A pessoa quer garantir também esses salários, né? Influência, né, para conseguir coisas. E ela fica se achando, mesmo que ela não fale isso porque é muito astuta, ela está pensando em coisa mundana. Hoje eu vejo isso muito claramente. E eu não quero essas coisas. Eu quero realizar esses projetos, né? Para unificar as pessoas. Nossa, a única vez que eu consegui exibir um filme lá, trabalho, foi algo tão fantástico. Eu usei duas aulas do curso técnico, né, para exibir o filme. Eu fiz uma breve apresentação no começo e depois eu distribuí um questionário e alguns alunos vieram depois falar, muito interessados nessas ideias que eu pus. O filme que eu exibi foi O Galante Senhor Deeds, do Frank Capra, de 1936. Eu percebi, teve um aluno em particular que ficou tão empolgado com a coisa, ele quis preencher o questionário e entregar na hora, né? Eu falei, ó, pode entregar depois, não tem pressa. Ele falou, não, é uma coisa muito interessante, eu quero pôr aqui tudo o que isso me passou de experiência. Eu percebi nessa hora que a pessoa ela ficou viva. Ela sempre foi morta e ela ficou viva por um instante da vida dela, né? Ela realmente viu sentido na coisa, ela viu que aí estava a vida. Isso, inclusive, imagina uma pessoa com um grau, né, de vivacidade assim voltar para uma aula de um curso técnico. É muito provável, né? Essa pessoa às vezes tem um novo insight na coisa. Eu já vi isso acontecer comigo e com outros, né? A pessoa tem uma experiência que, ó, não tem nada a ver com esse curso, tal, mas daí o cara chega na aula, o cara ele encara a coisa de forma diferente. Ele não fica mal-humorado, ele tem paciência, ele persevera, ele faz conexões novas. Ele às vezes percebe coisa que jamais teria percebido se não tivesse passado por uma experiência mais profunda, que infelizmente muitas pessoas veem como coisa nada a ver, né? Então, dá para perceber que isso é, eu tenho certeza, esse é o caminho. Só que assim, não adianta, né? Quando a maioria das pessoas está se chafurdando na lama, elas vão até sabotar essas coisas. É porque assim, se isso for realmente despertar a consciência dos outros, essa pessoa que está acomodada na inércia, ela não vai querer se sentir forçada a evoluir. Então ela vai fazer de tudo para gerenciar as coisas para que as
o ambiente não progrida. As pessoas só podem patinar, né? Cada vez se esparramar mais nessa horizontal da mente, mas jamais progredir, progredir de verdade, né? Isso de forma alguma. E essa é a maior armadilha de nossos tempos. Coloquem isso na consciência de vocês, assimilem isso. A maior armadilha da humanidade nos tempos atuais, né, sempre foi, mas hoje está atuando com toda a força, essa armadilha, essa astúcia luciférica, né? Esse é o verdadeiro diabo atuando, né? Tentando fazer com que a humanidade não passe esse grande obstáculo que é superar essa forma de consciência, né? Infelizmente, as pessoas se deixam levar pela lábia sinuosa do diabo. Diga-se de passagem, o diabo não é uma criatura com chifre, né? E rabo vermelha que vem espetar e tal, né? É uma forma mental, né, fortíssima, né, presa, orientada para a matéria, que domina um monte de pessoas inconscientes, que vem a evolução como uma satisfação dos seus egos. E aí essa mentalidade divisionista, de dualista, acaba fazendo muitas pessoas caírem, retrocederem. Então é disso que trata essa tabela, né? Então, a imensa maioria está centrada nos instintos. Mesmo um homem racional, que quer um estudioso, que publica seus papers e tal, é muito polido ao falar com os outros, se você tirar algumas coisinhas desse indivíduo, você já vai perceber que o sujeito começa a virar um monstro, né? Começa a ficar agressivo, descarrega em outras pessoas de outras formas, em outros lugares, para não dar as caras, às vezes, no local onde ele consegue, digamos assim, extrair mais coisas do seu interesse. Então, também existem esses mecanismos, né? Então, assim, quem vê a fundo mesmo, vê, assim, realmente é de chorar, né? Cristo, quando veio à Terra, né, diz várias passagens, os evangelhos, que ele vertia às vezes lágrimas do nada, porque ele via a humanidade, né, com tamanho grau de inconsciência, ele não conseguia crer nisso, né? Ele pensava, poxa, como essas pessoas se maltratam sem saber? Bastava seguir princípios tão simples, né, que a vida dessas pessoas melhoraria, mas não. Isso realmente é de chorar, né? Hoje, observando a imensa maioria da humanidade, eu vejo que muitas pessoas estão presas, né? E eu não falo isso por um senso de superioridade, querendo vender um produto tal, por ódio, mas eu falo que realmente eu vejo as pessoas estão sofrendo com vários problemas. E elas não conseguem enxergar que, para resolver esses problemas, elas precisam se abrir para essas questões tratadas aqui, né, e em poucos lugares por aí na rede. Elas precisam se abrir para isso, começar a escutar, viver uma vida mais natural, respeitar o corpo delas, respeitar as emoções, ter um sossego mental, buscar se abrir. Isso é o que as pessoas menos fazem hoje em dia. Por isso essa busca, né? Eu ouço muitas pessoas, né, no meu ambiente de trabalho, por aí, pessoas se entupindo de remédio, fazendo cirurgia, buscando um monte de coisa, né, para aliviar suas dores. Mas a dor sempre volta de outra maneira. Então a pessoa está se enganando. E, bom, só para terminar aqui, né, eu acho que eu já falei sobre isso, mas astúcia, né? As pessoas, quando elas não estão orientadas para Deus, elas são astutas no pensar e sinuosas no agir. Elas não são retas, né? Elas não são sinceras.
Elas são sérias apenas para as verborragias, para os burocratismos, para os academicismos, né? Mas para as coisas verdadeiramente importantes, elas não são sérias. Elas fazem troça de coisas profundas, elas às vezes falam que é importante, mas na prática não levam a sério isso no comportamento, né? Se percebe isso vendo a atitude da pessoa. Então, uma pessoa que é intuitiva leva no mais alto grau essas coisas espirituais. Ela usa dessas coisas, planifica as coisas do mundo, suas quantidades com essa qualidade. Isso é monismo. Então, com isso aqui, eu termino essa breve apresentação. Eu tive o objetivo aqui de ajudar as pessoas a perceberem a diferença entre o grau de consciência atual e o grau de consciência que todos nós devemos atingir no futuro, para conseguirmos realmente conquistar uma paz, uma felicidade e uma evolução verdadeiramente dignas dessas palavras. Então é isso, gente. Saudações fraternas a todos vocês.